Senhor Jesus, nesta manhã estamos aqui na tua presença, Senhor. Queremos que a tua palavra seja clara, que o Senhor abra para nós, Senhor, aquilo que nós precisamos saber. Ó Deus, como naqueles tempos houve momentos de restauração, de visitação, de intervenção do Senhor, e houve momentos também de afastamento, de apostasia. Ó Deus, nós também vivemos as duas coisas, Senhor. Nós vemos aquilo que o Senhor está fazendo para mudar a igreja, para restaurar Israel, restaurar a igreja, levar o teu povo mais perto de ti, mas vemos também esse grande movimento contrário de se afastar cada vez mais de ti. Então, Senhor, fala conosco, ajuda-nos, Senhor, a saber como viver nesse tempo que nós vivemos, na nossa geração. Esse é o nosso desejo, a nossa súplica diante de ti, em nome de Jesus. Amém. Então, nós estamos em 2 Reis 21, falando sobre esse período longo, 55 anos. Se somar com o filho dele, Amon, que eram mais 2 anos, dá 57 anos de apostasia entre Ezequias, que foi um período muito bom, e o próximo rei que vai também continuar nesse caminho de restauração é Josias. Então nós temos dois reis que se colocam entre os melhores reis da história do povo de Deus, Ezequias e Josias, né? Os dois foram reis que realmente se destacavam, mas nós temos esse período longo entre os dois, que é um período de apostasia, considerado realmente o pior rei do tempo do reino dividido, né? O pior rei, Manassés. Então, na semana passada, a gente já viu a lista das coisas que ele fez. Eu vou enfatizar mais uma vez esse aspecto, segundo Reis 21, versículo 4 e 5, depois 7 e 8, né, que nós vimos na semana passada, mas eu quero dar mais um destaque de novo hoje, né? No versículo 4 fala que Manassés edificou altares na casa do Senhor, da qual o Senhor tinha dito: em Jerusalém porei o meu nome. Também edificou altares a todo o exército dos céus em ambos os átrios da casa do Senhor. Depois, no versículo 7, fala que ele pôs uma imagem de escultura do poste ídolo que tinha feito na casa de que o Senhor dissera a Davi e a Salomão, seu filho: nesta casa e em Jerusalém, que escolhi dentre todas as tribos de Israel, porei o meu nome para sempre. Não mais farei andar errantes os pés de Israel na terra que dei a seus pais, contanto que somente tenham cuidado de fazer conforme tudo o que eles têm ordenado e conforme toda a lei que Moisés, meu servo, lhes ordenou. Então, nós estamos diante de uma das situações que a gente até pensa que é uma coisa contraditória, porque Deus prometeu para Abraão, primeiro, dar uma terra para sempre, e depois aqui, esse texto, versículo 4, o Senhor tinha dito: em Jerusalém porei o meu nome. Quando que Deus falou isso? Ele falou isso quando Salomão fez a casa e fez aquela oração tremenda, né, de 1 Reis 8, né, uma oração longa de Salomão pedindo a Deus para colocar o nome dele naquela casa, e Deus respondeu para ele, falou assim: eu ouvi sua oração, meu nome vai ficar aqui para sempre. Então nós temos a promessa de Deus a Salomão, e depois no versículo 7 ele fala que Manassés colocou uma imagem na casa de que o Senhor dissera a Davi e a Salomão, mas o que está citado aqui é da promessa de Deus a Davi, e Deus confirmou para Salomão, mas assim, a promessa foi feita para Davi,
quando Davi nem tinha feito a casa ainda, né? Salomão que fez a casa, mas quando Davi falou assim, eu quero fazer a casa, segundo Samuel 7, Deus falou com ele, eu, por causa desse seu desejo de fazer uma casa para mim, eu vou fazer uma aliança eterna. Então, é uma coisa que causa um pouco de dá um nó na nossa cabeça, né? Porque como que Deus falou com Davi que ia ser para sempre, e agora ele está dizendo que nesta casa, né, aqui ele não falou a consequência, vamos ver daqui a pouco, mas Manassés pôs essas abominações na casa que Deus tinha falado, olha, como você teve esse desejo, eu vou colocar meu nome na casa, mas não só na casa, eu vou fazer de Jerusalém o lugar da minha habitação para sempre, eu vou fazer uma aliança eterna. E agora nós estamos chegando, tudo bem que tem uma, vocês viram no versículo 8, tem uma condição, né? Deus, essas alianças, essas promessas de Deus são bem interessantes, porque Deus fala, eu jurei para sempre, né? Ele jurou para Abraão da terra, e ele jurou para Davi, da linhagem de Davi, do rei, que sempre teria um rei sobre o trono de Israel, e ele jurou também que a cidade de Jerusalém seria a cidade dele para sempre. E nós estamos bem depois, né? Nós estamos 3.000 anos depois de Davi, e nós estamos vendo que as promessas a Abraão, nós não vimos o fim da história, mas nós vimos que, nós estamos vendo, assim, eu sei que eu repito isso sempre, mas é porque é uma coisa que sempre me causa admiração, porque hoje não é difícil, tem coisas para completar que são difíceis, mas hoje, quando a gente pensa aquilo que Deus prometeu para Abraão há 4.000 anos, aquilo que Deus prometeu para Davi há 3.000 anos, tem coisas que aconteceram na nossa geração. Esse ano de 2018, Israel faz 70 anos de uma nação, né? De 1948 até 2018, 70 anos de uma nação. Gente, eu fico me imaginando há 150 anos, quando não tinha nem sinal, os otomanos dominando Israel, não tinha nenhum sinal no horizonte de que essas promessas seriam cumpridas, não tinha judeus na terra deles, Jerusalém totalmente nas mãos dos turcos, não tinha nenhum sinal. Será que quando a gente lê, se a gente vivesse naquela época e a gente lesse essas promessas, será que a gente vibraria? Será que a gente, não, vai acontecer? Porque teve gente que viu, mesmo naquela época, eram poucos, mas teve gente que olhou e falou assim, não, Israel vai ser uma nação de novo, todas essas promessas vão se cumprir. Hoje nós não temos que fazer esforço nenhum, já aconteceu, como eu falei, não está no fim, tem muita coisa ainda para acontecer, mas o fato de que Jerusalém está lá e os judeus estão em Israel, a gente consegue ver que Deus vai fazer o restante também. Mas voltando aqui, a contradição é a seguinte, nós estamos estudando agora um período em que Deus está falando, epa, eu prometi, então eu queria que vocês sentissem o drama, quando Manassés coloca essas coisas na casa de Deus, então ele falou, ele gastou versículos 4, 5, 7 e 8, para enfatizar que Manassés estava contaminando, poluindo, quebrando a aliança de Deus na casa de Deus. Na terra de Israel também é um lugar sagrado que Deus prometeu para Abraão. Mas eu mostrei assim na semana passada, é um passo além. Primeiro eles colocam um ao lado do outro, né? Tem a casa de Deus, né, para Deus Jeová, mas tem os altares para Baal, para outros deuses, então é uma coisa paralela, que a gente vê muito na igreja hoje. Mas quando você faz um altar e símbolos nojentos, símbolos
terríveis, né, dessas religiões degradadas dentro da casa de Deus, é um passo além. E Deus está falando assim: olha, então, olha o que ele vai falar. Versículo 9: eles, porém, não deram ouvidos. Manassés, de tal modo, os fez errar, que fizeram pior do que as nações que o Senhor tinha destruído de diante dos filhos de Israel. Eu acho que já comentei isso, mas isso também é uma comparação. Lembra que as comparações eram, nas 10 tribos, o rei fazia igual Jeroboão, é uma comparação. Em Judá, geralmente, se era bom, era como Davi, se era mais ou menos, era bom, mas não como Davi, e se era mal, ele era talvez como Acabe, né, como os reis de Israel, mas nunca foi falado até agora, apesar que o avô de Manassés foi quase tão ruim quanto ele, mas nunca tinha falado isso, que Manassés fez pior, não só Manassés, ele levou o povo de Judá a fazer pior do que as nações. A comparação não é com os reis de Israel, com outros reis idólatras, a comparação agora é com as nações. Por que que isso é tão importante? Por que que essa comparação é muito séria? Porque as nações, e esse é o nosso assunto hoje, as nações que estiveram em Canaã antes do povo de Israel, eles foram tão iníquos, tão perversos, que Deus falou: eu estou tirando, está em Deuteronômio, essa passagem acho que eu não vou ler, mas se você quiser anotar, Deuteronômio 9:5, fala, Deus falando assim, até um tipo de humilhação, né, para o povo de Israel. Ele fala assim: vocês acham que, Deuteronômio, eles não tinham nem entrado na terra ainda, Moisés está falando com eles, né, Moisés vai morrer, Josué vai entrar, então foi assim, tipo na véspera, antes de entrar na terra prometida. E Deus fala, através de Moisés, ele fala assim: vocês acham que vocês estão entrando na terra prometida porque vocês são bons? Não, vocês não são bons. Sabe por que que eu estou levando vocês para entrar na terra prometida? Duas coisas. Uma, porque Abraão foi fiel e eu prometi para ele. Não é por causa de vocês, é por causa de Abraão. E segundo, porque as nações que habitam em Canaã chegaram ao limite do pecado. Chegaram ao limite do pecado. Por isso que eu estou tirando essas nações. Não é porque vocês são bons, mas porque eles são ruins. Então, assim, bastante humilhação, né? E na verdade, essa verdade, esse fato é verdade de nós. Por que que Deus estava levantando uma geração que vai receber Jesus, que vai ser a igreja gloriosa? Não é por causa de nós sermos bons, né? É por causa da misericórdia de Deus, da fidelidade de Deus, e porque Ele vai nos transformar, que é uma coisa diferente do que naquela época, que não tinha o Espírito Santo, não tinha nova aliança. Então agora tem essa possibilidade de Deus transformar uma nação incrédula, perversa, que se afasta de Deus, numa nação, um povo que serve a Deus, né? Mas é muito importante entender isso. Então, versículo 9: eles fizeram pior do que as nações que o Senhor tinha destruído de diante dos filhos de Israel. Versículo 10: disse o Senhor por intermédio de seus servos os profetas. Aqui eu quero fazer um parêntese rápido também. Versículo 10: Deus falou por intermédio de seus servos os profetas. Uma coisa que eu tenho sempre pensado e colocado em oração diante de Deus é: se nós estamos chegando num período final, antes da volta de Jesus, vai ter juízo antes da volta de Jesus, vai ter juízo na volta de Jesus, ok? Isso é bíblico. Antes de todo juízo, Deus avisa. Deus nunca faz algo sério sem avisar antes.
Ele dá chance, mesmo quando chega ao ponto do cálice de Deus estar cheio e de não ter mais retorno. Mesmo assim, Deus avisa. E a minha oração tem sido assim: Deus, onde estão os profetas? Onde estão os avisos do nosso tempo? Precisa ter um aviso que seja capaz de ser ouvido, porque hoje nem a igreja está ouvindo isso, muito menos o mundo. Agora, se o juízo vai cair, segundo Pedro, segundo a primeira epístola de Pedro, Pedro, se o juízo vem primeiro para a casa de Deus, mas vem principalmente em larga escala para o mundo, precisa ter um aviso. Deus é fiel, ele não faz essas coisas sem dar um aviso antes. Então, esse é um ponto. A outra observação aqui é que esse período de Manassés, eu acho que se eu sabia disso antes, eu não estava lembrando, mas assim, eu fui olhar, sim, porque a gente, nós temos visto nos últimos reis, principalmente Ezequias, mas mesmo no tempo, no final do reino do norte, né, das 10 tribos, nós estamos começando a ver os profetas, né, os livros proféticos. Então, no final, antes da queda de Samaria, tinha Oséias, tinha Miqueias, né? No tempo de Isaías, no tempo de Ezequias, tinha Isaías, né, um profeta, né, um dos grandes profetas, né, grandes no sentido assim, que tem muitos escritos na Bíblia, né? Mas e no tempo de Manassés, quem que era o profeta? Olha, Deus tinha profetas que está escrito aqui, ó, versículo 10, disse o Senhor por intermédio de seus servos os profetas. Isso aconteceu várias vezes durante a história. Tem profetas que não tem livros na Bíblia, tem profetas que a gente tem o nome, né? Por exemplo, no tempo de Davi tinha profetas que não tinham livros, né? Tinha o profeta Natã, tinha o profeta Gade, né? Tinha profetas no tempo de Davi, mas que não tinham livros na Bíblia. E durante vários, né, tinha Jeú, parece, tem vários profetas que são citados durante a história do povo de Israel, que não tinham livros. E às vezes fala assim, de um profeta e não dá o nome dele. Né? Acho que é 1 Reis 13, logo no tempo de Jeroboão, tinha um profeta idoso, tinha um outro profeta, tem uma história, não tem nem o nome deles, ok? Aqui também não tem o nome desses profetas. Fala assim: disse o Senhor por intermédio de seus servos os profetas. Isso está dizendo que tinha mais de um. Deus foi tão fiel a Manassés que mandou mais de uma advertência. Só que nós não temos nenhum profeta de livro na Bíblia do tempo de Manassés. É uma coisa interessante, eu não me lembrava desse fato, ou talvez nunca tinha parado para analisar. Mas nós temos, porque a partir de Oséias, Isaías, tinha profetas, vários profetas, antes do cativeiro, no tempo de Josias tem profetas, Jeremias, tal, tem profetas antes do cativeiro, tem profetas durante o cativeiro, tem profetas depois do cativeiro. Mas nesse período aqui de Manassés, que é um período longo, não tem profetas de livros na Bíblia, mas tinha profetas, Deus levantou profetas. Mas é uma coisa interessante, porque foi um período longo e não tem assim um livro profético, não temos outras referências proféticas nesse tempo. Então é um fato curioso, ok? Mas Deus sempre encontra alguém que ele possa usar. E olha a mensagem profética, versículo 11: Manassés, rei de Judá, cometeu estas abominações. Então o profeta, ele vem, ele aponta o que está errado e depois ele fala o que que Deus vai fazer diante dos erros, visando levar o povo ao arrependimento. Lembrem-se, uma coisa que Jonas não sabia, né? Jonas foi um profeta que não tinha carreira de profeta, né? Mas Deus chamou Jonas e mandou para Nínive, um lugar que nem era do povo de Israel, e ele foi para Nínive
e falou: assim diz o Senhor, vocês estão pecando demais, Deus está muito irado com vocês e Deus vai destruir essa cidade em 40 dias, deu até o tempo, 40 dias vai destruir essa cidade. Só que Jonas não sabia uma coisa muito importante: Deus não se importa de prometer um juízo e não cumprir. Jonas ficou preocupado, quem tinha que ficar preocupado era Deus. Jonas ficou preocupado porque ele falou e o que ele falou não aconteceu. A gente fica pensando, quem me dera ter a missão de Jonas, quem me dera falar com uma cidade e todo mundo se arrepender, desde o rei até se eles colocavam pano de saco nos animais, todo mundo se arrependeu e Deus mudou a sentença dele. Quem me dera, eu me consideraria o cara mais bem sucedido do mundo. E já para Jeremias, por exemplo, Deus falou com ele, para Ezequiel também, vai, né, para Isaías, ele falou para vários profetas, vai, dá a minha palavra para o meu povo, só que eu já te falo de antemão, eles não vão te escutar. Aí eu não queria, essa missão eu não queria, porque se imagina assim, né, Deus fala assim, ó, vai, entrega uma mensagem, e ninguém vai acreditar em você, é, mas Deus não tem problema, aliás, é o contrário, todas as advertências de Deus têm o objetivo de levar as pessoas ao arrependimento, em todos os momentos. Você fala assim, puxa, Deus está falando aqui, vamos terminar a profecia para eu fazer essa afirmação. Então, primeira coisa que o profeta faz é apontar o erro. Manassés cometeu essas abominações, fez pior do que tudo que fizeram os amorreus, que eram os cananeus que habitavam na terra antes, que foram antes dele, e também a Judá fez pecar com os ídolos dele. Eu já falei também que Deus, existem graus de gravidade no pecado. Alguns falam assim, não, para Deus todo pecado é igual. Sim, todo pecado nos condena, nos separa de Deus, os pequenos e os grandes, mas existem diferenças de graus de pecado, né? É como, assim, só um parênteses também, né? Como quando Jesus falou assim, na velha aliança era escrito, não roubarás, mas quem tiver cobiço no coração, já roubou no coração. Então a pessoa que não tem um coração para Deus, fala assim, puxa, se eu cobicei, ou se eu xinguei meu irmão, ou se eu olhei com desejo para uma mulher, eu já cometi o pecado. Então, já que eu cometi mesmo, agora eu vou fazer mesmo, né? Porque a sentença é a mesma? Não. Jesus estava falando que se você faz no pensamento, você já é culpado do pecado. Mas sabemos muito bem que para Deus o pecado na mente tem uma gravidade menor do que o ato praticado, né? Sabemos disso. Então, existem diferenças de gravidade de pecado. Existem. Ok? Então, uma das coisas mais graves que a gente pode fazer é não só pecar na sua vida, mas levar outras pessoas a pecar. Isso em relação à família, a gente já falou, isso é muito, muito sério. O pai ou a mãe que leva sua família a pecar. Nós temos um livreto que foi um dos primeiros livretos que nós publicamos no nosso Ministério de Literatura, que chama Paternidade. E essa mensagem, Paternidade, fala a respeito de Ló. Ele fala sobre a responsabilidade dos pais. Muitos pais, como Noé, por exemplo, Noé salvou toda a sua família, não foi? Deus falou com Noé, Deus não falou com cada um dos três filhos. Deus falou com Noé, mas Noé salvou ele, a esposa, os três filhos e as três noras. Noé salvou toda a sua família, Abraão salvou sua família, quem mais? Josué falou assim, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Então tem muitos exemplos de pessoas que, por causa da fé deles, eles salvaram toda a sua família.
Mas aí tem um exemplo de Ló. A Bíblia diz que Ló era um homem justo. Ele não fez todas as escolhas certas, mas ele era um homem justo. Ló foi para Sodoma, lembra a história? Ló foi para Sodoma e conseguiu se manter livre dos pecados de Sodoma. Você lê a história, você vê. Deus inclusive mandou os anjos lá para tirar Ló, porque ele era um homem justo. Então Ló foi para Sodoma e conseguiu. Parabéns para Ló. Ele não se contaminou, ele continuou sendo um homem justo. Mas qual que foi a consequência ruim para Ló? Ele perdeu a família, perdeu a esposa, perdeu os genros, saiu com duas filhas, né? Então, nesse livro de paternidade tem uma frase que eu nunca esqueci. Ele falou assim: você pode levar a sua família para um caminho errado, depois você pode se arrepender, mas eu não posso garantir que você vai conseguir trazer sua família de volta. Muito, muito sério isso, né? Então é muito importante a gente lembrar: Jeroboão foi condenado vez após vez na Bíblia porque ele pecou e fez Israel pecar. Manassés pecou e fez Judá pecar junto com ele. Então isso para Deus é muito sério. Quando você tem uma posição de responsabilidade, de influência, e você usa sua influência para levar as pessoas para longe de Deus, Deus considera isso como uma culpa maior, ok? Então tem diferença de grau. Você pecar, consequência ruim. Você peca e leva sua família, outras pessoas a pecar com você, governantes de nações, de cidades, de estados, pastores de igreja, sei lá, qualquer tipo de posição, de autoridade, de influência, você faz uma coisa errada e ensina o povo a fazer errado. A pessoa, por exemplo, né, a gente sempre dá o exemplo de divórcio, porque é uma situação comum na nossa sociedade hoje. A gente sabe de situações de líderes que antes condenavam o divórcio, a separação, desfazer a família, a infidelidade, tudo que vai junto. Eu não estou falando que todo mundo que separa é culpado diante de Deus, porque existem muitas situações que a gente não pode passar uma sentença geral. Mas quando nós quebramos a aliança, quando nós somos infiéis, quando nós não lutamos para preservar as alianças, Deus considera isso como uma coisa muito séria. Mas tem pessoas que caem na fraqueza, entram, cometem um grande erro, mas depois, como são líderes, o que eles fazem? Eles começam a ensinar: então, o que eu fiz não estava errado, por isso, isso que está acontecendo até hoje. Tem um grande líder que era muito conhecido no mundo evangélico aqui no Brasil, que até hoje ele ensina um tipo de graça, um tipo de situação assim. Ele está ensinando. Eu não posso julgar, não estou dando como exemplo. Eu não sou juiz, eu não sei qual que é, eu até considero que é um homem de Deus até hoje, um homem que teme a Deus, tudo, mas ele cometeu um grande erro na vida pessoal dele, e ele é conhecido até hoje, seguido até hoje, ouvido até hoje, ensinando que o que ele fez não foi uma coisa errada. Claro que ele não fala o que eu fiz não estava errado, mas ele ensina um tipo de graça, um tipo de cristianismo que não condiz com a Bíblia. Então, esse tipo de coisa é muito séria, sabe? Isso que eu quero dizer. É muito sério você errar e ensinar outras pessoas a errar. Ok, então vamos lá. Versículo 11, nós já lemos, então ele fez Judá pecar. Versículo 12. Então, primeira coisa que o profeta faz é apontar o erro. A segunda coisa que ele faz é: o que Deus vai fazer por causa do erro? Então, aí que vem essa função dura do profeta de avisar o erro, né? De apontar o erro, de falar do juízo de Deus, não só apontar o erro, mas falar do juízo de Deus. Já que vocês estão fazendo isso, Deus promete fazer, e é nesse ponto que eu quero dizer assim: Deus fala a respeito de juízo,
não porque ele quer mandar juízo, ele fala do juízo para que as pessoas se arrependam, ok? Então ele fala, por isso, versículo 12, assim diz o Senhor Deus de Israel, hei de trazer tal desastre sobre Jerusalém e Judá, que ambos os ouvidos de qualquer que o ouvir, lhe ficarão retinindo. Ou seja, só você ouvir, naquele tempo não tinha televisão, senão a gente falei assim, se você pudesse ver essas imagens, você ficaria, assim, seria uma coisa terrível. Eu acho que nos tempos passados, eles não podiam imaginar a gente assistindo, e às vezes a gente é acostumado a assistir coisas terríveis e parece que nem nos afeta mais. Você consegue assistir essas coisas que estão acontecendo, guerras, destruição, aqui no Brasil, crianças levando tiro, a gente consegue ouvir, às vezes você só fala, né, e mostra a imagem da pessoa que levou o tiro e tal, mas às vezes a televisão mostra a imagem da violência, né, na Síria, sei lá, é muita violência. As pessoas, assim, a pior coisa que ele falava, assim, se você ouvir falar essa notícia, seus dois ouvidos vão ficar, assim, você vai ficar chocado, vai impactar, você vai ficar retinindo. Então, eles não podiam imaginar a gente vendo as cenas que nós vemos hoje, e às vezes os filmes e tudo assim, a gente acaba ficando insensível, né? Isso nos torna insensíveis ao sofrimento. Versículo 13, estenderei sobre Jerusalém o cordel de Samaria. O que quer dizer isso? Fazia em torno de 30 anos no início de Moisés, de Manassés, eu não sei, vamos dizer assim, entre quando veio essa profecia, vamos dizer assim, que fazia entre 30 e 50 anos que Deus tinha permitido, conforme Ele prometera, a Síria entrou e arrasou Samaria. Então, o que é o cordel de Samaria? Dizem, assim como eu fiz com Samaria, vou fazer com Jerusalém. Mesmo tipo de juízo. Assim como uma das coisas que a gente precisa entender, Deus é justo. Deus julgou Samaria e as 10 tribos. Tem um profeta, eu não sei se acho que é Jeremias, que fala, né? Ou Jeremias ou Ezequiel, um dos dois, que fala assim, Judá, isso eles profetizaram já perto do fim, né? Um pouco depois dessa época, mas eles falavam assim, Judá está fazendo pior do que Samaria, Judá está fazendo pior. Ora, se Deus destruiu Samaria, Deus não vai fazer a mesma coisa com Judá? Mas a comparação não é só essa, ele está comparando com as nações que Deus expulsou antes, diante de Josué. Se Manassés está fazendo pior do que as nações, Deus não vai fazer a mesma coisa? Não, Deus gosta dos judeus, Deus vai manter. E isso que a gente precisa entender sobre a igreja. Se a igreja está fazendo coisas semelhantes ao mundo, ou em alguns casos pior do que o mundo, Deus não vai julgar a gente? Não, porque o sangue de Jesus, porque nós somos salvos pela graça, porque... não é bem assim. Então, Deus é justo. Ele fala, se Ele vai estender o cordel de Samaria e o prumo da casa de Acabe. O que aconteceu com a casa de Acabe? A casa de Acabe acabou, né? Acabe acabou. Foi uma coisa muito séria, lembra? Jeú fez até, acho que mais do que Deus tinha mandado, né? Assim ele matou, massacrou todo mundo. Então Deus vai colocar o cordel de Samaria, ou seja, vai destruir Jerusalém, e vai usar o prumo da casa de Acabe, ou seja, as pessoas que estão da casa real vão morrer, né? Limparei Jerusalém como quem limpa um prato, olha que comparação, vou limpar Jerusalém como você limpa um prato, e o vira para baixo, depois de haver limpado, você limpa e depois você põe de ponta cabeça para ver se sobrou alguma coisa. Versículo 14, desampararei o restante da minha herança, entregá-lo-ei na mão de seus inimigos,
tornar-se-ão presa e despojo para todos os seus inimigos, porque fizeram o que era mal aos meus olhos e me provocaram a ira desde o dia em que seus pais saíram do Egito até hoje. Bom, o que eu queria dizer é, então vamos, falei algumas coisas antes, mas vamos sintetizar, vamos concluir aqui. Primeira coisa, Deus fala sobre juízo, mas esse juízo pode ser, na maioria das vezes, esse juízo pode ser revertido. Nós vamos ver depois, porque é difícil guardar todos os fatos simultaneamente, mas nós vamos ver depois que Manassés passou da linha. Eu terminei a aula passada falando assim, que tem uma linha na nossa vida individual que você pode passar e não ter retorno mais. Deus perdoa, Deus é longânimo, você peca e se arrepende, peca, se arrepende, peca, se arrepende. Deus faz isso por muito tempo, mas existe uma linha que ninguém sabe onde é, mas que a gente não quer descobrir, que se você passar, não tem mais retorno. Então isso existe para indivíduos e existe também para nações, existe para igrejas. Então existem linhas que são irreversíveis, mas na maioria das vezes o juízo prometido tem possibilidade de reverter. A intenção do juízo não é assim, né, como assim, parece que Jonas sentiu um certo prazer, esse povo, não era povo dele, né? Ele foi para Nínive, não era do povo dele, e ele falou assim, Deus vai destruir essa cidade, porque é uma cidade cheia de impiedade, de pecado, e ele queria que isso acontecesse. Ele tinha um certo, parece que ele tinha prazer, até lembra da história no fim, que ele estava sentindo o sol quente, aí Deus fez nascer uma planta, e que deu sombra, a planta era meio milagrosa, assim, porque a planta nasceu e já foi um crescimento muito rápido, né? E ele estava sentindo esse sol ardente, que ele sentou lá para ver o que ia acontecer, ficou de longe olhando para Nínive, aí tinha uma planta que deu sombra para ele. Aí depois, acho que naquela noite, Deus mandou um bicho cortador que cortou a planta, com a mesma rapidez que ela cresceu, ela morreu. Aí Jonas ficou bravo, né? Ué, como é que essa planta, né? Em vez de ser agradecido pela planta que veio, mas ele ficou bravo quando a planta morreu, que é mais ou menos o que a gente faz, né? A gente não lembra muito de agradecer as bênçãos, e quando a gente perde alguma coisa, a gente fica amargurado. Então aí Deus falou assim, você está com dó dessa planta? E eu não deveria ter compaixão de toda essa cidade de Nínive? Então ele estava dizendo para Jonas que Jonas não sentia pena da cidade, ele queria ver a cidade morrer, mas Deus manda advertências para que o povo se arrependa. Então a missão de Jonas foi bem sucedida. Ele achou que foi um fracasso, mas a missão de Jonas foi bem sucedida. Então, sempre lembrar que Deus quer trazer arrependimento. A segunda coisa que eu quero chamar a atenção aqui nessa profecia é que essa aparente contradição. Como que fica a promessa de Deus? E eu sempre penso, olha, só Deus para conseguir fazer as duas coisas. Deus promete, tem a promessa de Abraão, mas vamos falar só da promessa para Davi. A promessa de Deus para Abraão, para Davi, é que não faltaria um rei sobre o trono e que ele colocaria a habitação dele em Jerusalém para sempre. E aqui Deus está falando, olha, o que vai acontecer é, eu vou destruir Jerusalém, vou limpar como um prato. E a gente sempre pensa, olha, o remanescente, Deus julga uma parte da nação, mas sempre fica um remanescente. Na verdade, vai ficar aqui também.
mas não parece assim, versículo 14, fala assim, desampararei o restante da minha herança. Parece que Deus está finalizando, não vai ter mais Jerusalém, não vai ter mais remanescente, acabou. Por que que ele está falando restante? Porque eu já descrevi para vocês várias vezes, né, nesse período aqui, que a gente fez essa sequência aqui dos reis, mas tinha as 12 tribos de Israel. No tempo entre Acaz e no início do reinado de Ezequias, foi quando Deus mandou juízo sobre as 10 tribos e eles foram para o cativeiro. Então, foi uma de 12 tribos, ficou gente na terra, mas assim, em termos de organização, em termos de um estado, deixou de existir. Então, de 12 tribos, 10 já foram. Aí no tempo de Ezequias, o que aconteceu? No início do reino de Ezequias, assim, durante o reino de Ezequias, o que aconteceu? O rei da Síria veio e conquistou as cidades de Judá, levou mais gente de Judá para o cativeiro e ficou só a cidade de Jerusalém. Não está ficando remanescente? O negócio está encolhendo. 10 tribos, aí das 2 tribos que ficaram, já foi uma grande leva e ficou só Jerusalém. Depois Deus mandou livramento e eles começaram a criar raízes e a crescer de novo. Mas quando ele fala, eu vou desamparar o restante da minha herança, ele está dizendo, 10 tribos, uma boa parte de Judá, e agora vai o resto. Não agora no tempo de Manassés, mas no tempo do cativeiro vai o restante. Deus precisa, eu quero que vocês entendam o dilema de Deus. O dilema de Deus é, ele precisa cumprir as promessas dele que ele fez para Abraão e para Davi. Ele precisa cumprir. Mas ele não pode tolerar essas quebras de aliança. Como é que Deus faz? Ele precisa ser justo, ele precisa julgar, ele precisa pesar a mão quando o povo não é fiel a ele, mas ele também não pode mentir, ele precisa manter a sua fidelidade às promessas. Então, Deus faz as duas coisas, porque apesar de tudo isso, Deus nunca abandona o seu povo e as suas promessas, mas ele deixa chegar no último ponto. Eu não sei como Deus já fez isso na história da igreja, já teve muitos momentos em que Deus não estava presente na grande maioria da igreja. Eu não sei o que vai acontecer no nosso tempo, mas nós precisamos estar preparados. Eu tenho falado bastante sobre isso, que o pecado, a contaminação da casa de Deus chega a um ponto limite e Deus precisa fazer alguma coisa, mas ao mesmo tempo ele nunca vai ser infiel às suas promessas. Então, por exemplo, aqui eu falei assim, o restante desampararei, mas é uma coisa temporária, ele vai permitir que vá para o cativeiro daqui, vai, né, ainda faltam alguns reis para a gente estudar, mas está aqui a sequência, né? Ó, Manassés está aqui, esse aqui é para dar uma visão mais ou menos da cronologia. Então Manassés está aqui, depois de Ezequias, o filho dele Amon foi só 2 anos, depois vem Josias, que é um período de 31 anos, né? Josias 31 anos, e depois nós temos mais 4 reis, 2 governaram por 11 anos cada, desses 4, 2 reinaram 11 anos e 2 reinaram só 3 meses, então nós temos só 22 anos aqui no final, ok? Então, essa é a sequência. Olha, gente, nós estamos estudando a Bíblia há muito tempo, nós estamos chegando no cativeiro, né? Está chegando no mar. Assim, eu vi, outro dia assim, falei assim, uau, nós vamos terminar segundo Crônicas, segundo Reis, nós estamos chegando ao marco aqui.
Parece que a gente nunca ia chegar, mas vai chegar. Então, mas esse uau aqui, na sequência, não foi um uau muito bom para a história de Judá, porque era o ponto mais baixo na história do povo de Deus. Né? O povo que foi resgatado do Egito vai para um outro cativeiro, não no Egito, mas em Babilônia. Então, é uma coisa terrível que vai acontecer. Ok, eu quero então, só rapidamente agora, eu quero falar com vocês sobre esse, é mais ou menos essa ideia do limite. Deus tem um limite, nós não sabemos qual é o limite, nós não, mas eu creio que Deus vai levantar profetas que vão dar alguma ideia, porque a advertência não é assim, gente, vocês estão pecando muito, um dia vocês vão para o inferno. Hoje as pessoas, nem na igreja acreditam no inferno. Como é que o mundo vai acreditar no inferno? A igreja não acredita no inferno. Então, se você falar do inferno, eu não estou falando que não vai falar do inferno, mas eu quero dizer assim, quando Deus mandava advertências como esse aqui, era uma coisa um pouco mais concreta, né? Assim, dentro de tantos anos vai acontecer algo, e quando o povo, eles podem ter assim, que bobagem, o cara está falando, não tem nada a ver, isso não vai acontecer, mas Deus vai levantar profetas que vão dar amostras, tipo assim, olha, isso aqui vai acontecer amanhã, e acontece, aí as pessoas vão começar a fazer, acho que esse homem está falando alguma coisa de verdade. Então eu não sei como Deus vai fazer, mas eu creio que Deus é fiel, Ele vai advertir, Ele vai preparar a igreja e o mundo, e vai começar a falar, vai acontecer tal coisa, e vai acontecer, aí as pessoas vão, quem tiver coração para Deus vai começar a olhar. Então vamos olhar um pouquinho essa questão de sim, de que nem sempre Deus, né, marca prazos, mas Ele mostra, eu vou ler rapidinho alguns textos. Vamos começar em Gênesis 15, lá na aliança de Deus com Abraão, Gênesis 15, quando Deus deu uma palavra, essa palavra aqui é fundamental para a gente entender os caminhos de Deus. Gênesis 15 é todo um capítulo sobre a aliança de Deus com Abraão, mas eu só queria pegar uma coisa aqui. Gênesis 15, versículo 13. Então disse o Senhor a Abraão, sabe com certeza que peregrina será a tua descendência em terra alheia, e será reduzida à escravidão, e será afligida por 400 anos. Isso aqui é uma coisa muito rara na Bíblia, quando Deus estabelece um prazo e fala tantos anos, né? Por 400 anos, versículo 14, mas eu julgarei a nação, qual nação? O Egito, né? Onde eles iam ficar. Eu julgarei a nação a qual ela tem de servir, e depois sairá com muitos bens. Então Deus está falando com Abraão, que os descendentes dele vão ficar no Egito, depois Deus vai julgar o Egito, e eles vão sair com muitos bens. Mas olha só, versículo 15, tu porém irás para teus pais em paz, em boa velhice serás sepultado. Versículo 16, na quarta geração voltarão para cá, porque Abraão estava em Canaã, então eles vão para o Egito, que foi com José, depois Jacó, eles vão voltar para cá, que é Canaã, na quarta geração. Mas antes de Abraão falar assim, mas Deus, por que tanto tempo? Ele já respondeu, porque a medida da iniquidade dos amorreus ainda não está cheia. Isso, gente, é uma chave para entender muita coisa na Bíblia, porque Deus, já citei para vocês Deuteronômio 9, 5, que diz, Deus não está te dando a terra prometida para vocês, porque vocês são tão bons, eu estou sendo fiel a Abraão, que eu prometi para ele. Abraão não era bom, mas ele creu em Deus, né? Nesse capítulo 15 mesmo fala que a fé de Abraão foi considerada como justiça. Então Abraão não era também tão bom, ele cometeu vários erros, mas ele confiou em Deus e foi justificado. Então Deus está falando assim, mas vocês não podem ir para a terra de Canaã tão rápido, porque eu não sou injusto, eu não vou dar
a terra de Canaã, tirar dos povos que habitam lá, simplesmente porque resolvi, eu gosto de vocês e eu não gosto dos outros. Tem muita gente que até hoje acha que é assim. Ai, judeu, por que que o mundo tem tanto? Vocês já se perguntaram isso? Por que que o mundo tem várias respostas para isso, várias explicações. Mas por que que durante toda a história os judeus foram tão odiados? Odiados. Por que que os judeus são tão odiados? E uma das coisas hoje, né, que tem muito a ver com judeus e palestinos, e o mundo acha assim uma injustiça enorme falar que Deus não deu a terra para os palestinos e deu para os judeus. Por que que Deus gosta mais dos judeus? É só ter assim, né, como Jacó, que tinha 12 filhos, e ter um que lhe dava mais preferência, todos os irmãos odeiam José, porque ninguém gosta de um filho favorito, ninguém gosta. Então, né, aluno na escola, né, alguém já viu isso? Ou como professor, como aluno, assim, quando tem um aluno que é queridinho do professor, todos os outros odeiam, não é isso? Né, fazem de tudo, querem, né, fazer bullying, qualquer coisa para infernizar a vida. Então os judeus são vistos como os melhorzinhos, mas nós sabemos que eles não são melhores, eles são terríveis também, são homens como nós, mas Deus é justo. É muito profundo isso. Ok, vamos rapidinho aqui. No seu esboço, eu coloquei aqui três pecados que fazem Deus, na letra C, né, três pecados que fazem Deus abandonar seu povo ou julgar uma nação. Eu coloquei esses três aqui, que na hora assim, eu estava vendo, entre as coisas que Manassés fez, sacrificar filhos, contaminar a casa de Deus, que a gente tem enfatizado hoje, e derramar sangue inocente, que é um outro versículo que fala que Manassés não só fez um monte de idolatria e coisa assim, mas ele derramou sangue inocente. Tem uma coisa que eu não posso dizer se é verdade, é uma tradição. Eu ouvi essa tradição há muito tempo, mas não tem provas disso. Mas dizem, lá em Hebreus 11, lembra que fala assim de muitos heróis da fé que morreram, que inclusive alguns foram apedrejados, né, e que teve gente que foi serrada ao meio. Lembra? Tem um versículo em Hebreus 11, mas não fala quem é. Existe uma tradição, pela idade, pela época, daria certo, eu não posso afirmar, mas tem uma tradição judaica que o profeta Isaías foi serrado ao meio por Manassés. Eu não posso dizer se é verdade, mas existe essa tradição, e é possível, porque Isaías profetizou até a época de Ezequias, não fala como ele morreu, e pode ser que Manassés, que estava desfazendo tudo, que odiava tudo que fazia parte de Deus, pode ser que ele tenha ficado tão assim, perseguindo os profetas de Deus, pode ser que tenha feito isso com Isaías. Mas além desses três pecados, existem alguns outros. Talvez só vou citar o texto, mas vamos abrir em Levítico 18, e vamos só ver alguns são os pecados, esses três pecados, mas vocês podem colocar alguns outros nessa lista do esboço, porque tem alguns outros que cita aqui como causa de Deus ter expulsado as nações diante dos filhos de Israel. Então, Levítico 18, desde o primeiro versículo, ele começa a falar sobre um monte de pecados sexuais. Tem vários tipos assim de relações ilícitas, ok? Fala sobre adultério, fala sobre parentes, fala sobre relações com animais, né? Fala sobre muitos tipos, sim, de pecados sexuais. Aí no versículo 24, 18, 24, fala assim: com nenhuma destas coisas vos contamineis, porque com todas estas coisas se contaminaram as nações que eu expulso de diante de vós, até a
terra foi contaminada, pelo que a castiguei por sua iniquidade, e a terra vomitou os seus moradores. Porém, vós guardareis os meus estatutos, meus juízos, nenhuma dessas abominações fareis, nem o natural, nem o estrangeiro. Não é só porque não é do povo de Deus, não é para permitir isso na sua terra, porque isso contamina a terra. Versículo 27 fala de novo, pois todas estas abominações foram cometidas pelos homens que habitaram essa terra antes de vós, e a terra foi contaminada. Não vos vomite a terra pelo fato de a haver descontaminado. Então, se Deus fez isso com as outras nações, agora Israel está fazendo a mesma coisa, vai vomitar. Então, vocês podem colocar nessa listinha aqui, eu pus 3, vocês podem colocar o número 4, que são pecados sexuais, né? Todo tipo de perversão sexual. E eu não preciso falar sobre isso, porque a terra está a ponto de vomitar de tanta perversão, de tanta imoralidade, pornografia, práticas, filmes, casas que incentivam isso, enfim, sabe assim, eu acho que nessa época eles nem conseguiam imaginar as coisas que são praticadas hoje, ok? Deuteronômio 18, Deuteronômio 18, vamos começar no versículo 9, 18:9. Quando tiveres entrado na terra que o Senhor teu Deus te dá, não imitarás as abominações dessas nações. Gente, é uma coisa tão ilógica. O povo de Israel foi avisado: vocês estão entrando nessa terra porque o povo que está morando aí agora estão fazendo abominações, e por isso que Deus está tirando. Aí eles entram e imitam as coisas que eles faziam. Assim, tem lógica isso? Não imitem as abominações dessas nações. Versículo 10. Não haja no teu meio quem faça passar pelo fogo. Está na nossa lista já, né? Versículo 1. Sacrificar filhos. Não haja no teu meio quem faça passar pelo fogo, o filho ou a filha. Mas agora fala outra coisa: nem adivinhador, nem prognosticador, nem agoureiro, nem feiticeiro, nem encantador, nem necromante, nem mágico, nem quem consulte os mortos. O Senhor abomina todo aquele que faz essas coisas. É por causa dessas abominações que o Senhor teu Deus expulsa essas nações de diante de ti. Então aqui nós temos a confirmação do sacrifício a filhos, mas nós temos uma outra coisa que Manassés fez, tá? Que foi consultar toda essa coisa assim de espiritismo, a gente pode chamar de espiritismo, de contato com mortos, de mágica, de feitiçaria, toda essa coisa assim do mundo espiritual que pertence aos demônios, que não faz parte de Deus. Então esse é o quinto ponto aqui que Deus realmente abomina, ok? Eu só vou citar, porque tá avançando o tempo, Números 35:33 confirma o número 3 da lista: derramar sangue inocente. A Bíblia fala em Números, esse é um texto muito forte, Números 35:33, fala que a terra é contaminada por causa de sangue inocente, morte de pessoas inocentes. Essa morte que está contaminando nossa terra e todos os países do mundo hoje, mas esse sangue inocente, você pode colocar... o aborto, ele cabe no número 1 de sacrificar filhos, mas ele cabe no número 3 de sangue inocente, ok? Então, você tirar a vida de um embrião, de um feto antes de nascer, é sangue inocente e é sacrificar seu filho para seu prazer. Mas é claro que o sangue inocente envolve todas as pessoas que são mortas de forma inocente. Então, isso faz parte. Ok, então assim, é importante colocar essas coisas, mais esses itens na lista. Na verdade, assim, tem idolatria, faz parte dessa lista também, né? Se você quiser colocar idolatria, porque são coisas que conduzem a isso. Na verdade, a idolatria abre o caminho para esses outros pecados. Ok, então eu só queria agora finalizando
mostrar essa ideia que nós vimos em Gênesis, que Deus tem um limite. Então, Deus falou com Abraão: eu vou dar essa terra para seus descendentes, mas só quando for justo e certo tirar o povo de lá, porque eles estão pecando, mas o pecado ainda não chegou ao limite. Então, existe um limite de Deus. Existe um limite de Deus. Também só vou citar, só coloque, no, talvez, deixa eu ver se é Ezequiel. Sodoma e Gomorra é um exemplo de um povo que chegou ao limite, né? Deus, Gênesis 18, né? Gênesis 18, Deus falou com Abraão, falou assim: olha, estou indo para lá porque, deixa eu pegar o versículo aqui, Gênesis 18, 20: o clamor de Sodoma e Gomorra se tem multiplicado tanto, e o seu pecado se tem agravado de tal maneira, que descerei e verei de fato o que tem praticado corresponde a esse clamor. Então, quando o pecado chega a um ponto, né, Deus destruiu Sodoma e Gomorra por causa de ter chegado a esse ponto. Agora eu quero ler com vocês em Mateus, porque Jesus também fala algo sobre esse limite, e é uma passagem, Mateus 23, é uma passagem bem importante para entender esse princípio. Começando, Mateus 23, 32: enchei vós, pois, a medida de vossos pais. Serpentes, raça de víboras, como escapareis da condenação do inferno? Portanto, eu vos envio profetas. Olha como Deus é fiel, Ele manda profetas para advertir e, se possível, mudar. Eis que vos envio profetas, sábios, escribas. A uns matareis e crucificareis, a outros açoitareis nas vossas sinagogas, perseguireis de cidade em cidade. Assim, versículo 35, recairá sobre vós todo o sangue justo derramado sobre a terra, desde o sangue do justo Abel até o sangue de Zacarias, filho de Baraquias, a quem matastes entre o santuário e o altar. Em verdade vos digo, todas essas coisas hão de vir sobre esta geração. Gente, aqui tem mais um princípio importante para entender, que é o seguinte: ele está falando sobre medida. Então aqui também vai chegar uma medida, e ele está falando sobre Jerusalém. Você sabe que Jesus, né, estava falando isso aqui em torno do ano 30, e que no ano 70, ou seja, mais ou menos 40 anos depois dessa profecia, realmente os romanos também vieram e arrasaram Jerusalém. Então Jesus estava falando sobre uma medida: vai encher a medida, e quando encher a medida, atravessou a linha, não tem mais volta, vai ter juízo. Só que aqui, gente, aqui dá uma outra chave, e a gente viu isso, eu não, nem chamei atenção, mas isso está naquela profecia que acabamos de ler para Manassés. Se você já perdeu o lugar, eu só vou citar o versículo para vocês, espera aí. O princípio é o seguinte: nem sempre o pecado desta geração é tanto maior, geralmente é maior, mas nem sempre essa geração tem um pecado maior do que as anteriores, porque Jesus está falando assim: enchei a medida de vossos pais. E aí no versículo 35 ele fala: recairá sobre vós todo o sangue derramado, desde o sangue do justo Abel até Zacarias. Então ele está dizendo que isso vai enchendo a medida. E Deus falou isso com Manassés no texto que nós acabamos de ler, em 2 Reis 21, 14, não, 15: porque fizeram o que era mal aos meus olhos, me provocaram a ira, desde o dia em que seus pais saíram do Egito até hoje. Ou seja, está enchendo uma medida desde o tempo do Egito até no tempo de Manassés. Lembra que eu falei assim, que Manassés não parecia ser pior do que Acaz? Esse Acaz, o avô de Manassés, ele também fez coisas terríveis, e fez praticamente tudo isso que Manassés fez. Mas por que que chegou? Provavelmente Manassés foi pior, levou uma medida maior. Mas a questão é,
a medida já estava quase cheia, o cálice já estava quase cheio. Então, essa medida vai enchendo de geração em geração. Então, isso é um outro princípio. Ok? Anotem Isaías 24:5, porque fala que a terra está enchendo à medida que vem, muito juízo sobre a nação. Mas agora eu só queria terminar lendo alguns textos em Apocalipse, que afinal de contas é o Isaías 24, versículo 5. Antes do Apocalipse, vamos ler, vamos passar por esses textos. Os textos são explicativos. 1 Tessalonicenses, antes de ir para o Apocalipse. 1 Tessalonicenses 2, 16. Vamos começar no versículo 14. 1 Tessalonicenses 2, 14. Pois vós, irmãos, vos tornastes imitadores das igrejas de Deus, que na Judeia estão em Cristo Jesus. Padeceste de vossos próprios concidadãos o mesmo que eles padeceram dos judeus, os quais também mataram o Senhor Jesus, os seus próprios profetas, e a nós nos perseguiram. Eles não agradam a Deus, são contrários a todos os homens, e nos impedem de falar aos gentios para que esses sejam salvos. Agora, esse aqui é a frase: desta forma sempre enchem a medida de seus pecados, a ira de Deus caiu sobre eles, afinal. Então, aqui também está falando sobre essa medida que vai enchendo. Agora vamos para Apocalipse, e só vou, assim, nem todos os textos, nem vou ler, mas Apocalipse 6, 11, fala que os santos que já morreram estão perguntando para Deus: até quando? E ele fala assim: até se completar o número de seus irmãos que vão ser mortos. Então, eu queria mostrar assim, Apocalipse fala bastante sobre o completar. Esse é Apocalipse 6, 11. Depois tem capítulo 11, versículo 18, que fala assim: e iraram-se as nações, então veio a tua ira e o tempo de ser julgados os mortos. Não fala sobre encher a medida, mas a ideia é assim: as nações vão mostrando sua ira até chegar um tempo. Qual tempo? O tempo de completar, né? Agora, capítulo 14 é um pouco mais explícito, fala assim, tem várias coisas nesse capítulo 14, né? 14, versículo 7, fala: temei a Deus e dá-lhe glória, porque é chegada a hora do seu juízo. Mas o versículo 15 é mais claro: então outro anjo saiu do templo, clamando com grande voz ao que estava sentado sobre a nuvem: lança a tua foice e ceifa, porque é chegada a hora de ceifar, pois já a seara da terra está madura. Aqui nesse capítulo fala de duas colheitas. Tem a colheita das pessoas que vão ser salvas, que é o grande avivamento final, e tem a outra parte, que fala, versículo 18, no meio do versículo: lança a tua foice afiada e vindima os cachos da vinha da terra, porque as suas uvas estão maduras. Então, percebe, no fim do tempo, isso Jesus falou naquela parábola do joio, do trigo, que no fim da época, no fim dos tempos, vai haver duas colheitas: a colheita do trigo e a colheita do joio. Então vai ter a seara madura de pessoas que vão se converter, mas tem também as uvas, que fala de sangue, né, de juízo. Então também foi completado. Capítulo 15, versículo 1: vi no céu outro sinal grande e admirável, sete anjos que tinham as sete últimas pragas, porque nelas é consumada a ira de Deus. Então está esperando esse tempo para que haja uma colheita final. E o último texto é capítulo 18, versículo 5, falando sobre Babilônia, o sistema
de Babilônia, e fala assim: pois os seus pecados se acumularam até o céu, e Deus se lembrou das iniquidades dela. Então, e tem outros textos na Bíblia, mas acho que são suficientes para vocês entenderem a ideia de que Deus está esperando, né? A Bíblia fala que Deus é longânimo, não quer que ninguém pereça, mas que todos venham ao arrependimento. Deus dá advertências, mas vai chegar uma hora em que o cálice da ira se enche. Essa é a linha que passa. Então, nós vamos ver na próxima aula, nós vamos ver como Manassés, ele passou essa linha. Mesmo depois do arrependimento dele, o arrependimento sempre é válido. Esse vai ser o nosso assunto na aula que vem, na próxima aula. Manassés se arrependeu, foi muito válido, porque Deus aceitou o arrependimento dele. Só que ele e a nação, eles passaram de uma linha e não conseguiram voltar mais. Então a gente precisa entender isso. Sempre o arrependimento é válido. Nunca a gente deve falar assim: ah, Deus já falou que vai acabar com tudo mesmo, então nem adianta. Não, sempre adianta. Até o dia do juízo final adianta. Depois do dia do juízo final, aí não adianta mais. Mas até o dia do juízo final, se tem graça, se consegue ver, vale a pena se arrepender. O arrependimento sempre é o objetivo de Deus, sempre é o que Deus quer, sempre é o que nós devemos querer. Nossa missão nunca é sair por ali: ah, Deus vai acabar com vocês, né? Sabe, uma atitude de juízo leviano. Nunca deixe isso acontecer. Todas essas cenas que Apocalipse descreve, os profetas descrevem, devem encher nosso coração com muito temor. Vai chegar um momento que não tem mais jeito, mas enquanto não chegar, nosso chamado, nossa vocação, nossa missão é chamar as pessoas para o arrependimento. Senhor Deus, nós queremos ouvir a Tua voz. Aqui na Tua palavra está escrito que Manassés, pelo menos no primeiro momento, Manassés e o povo, eles não ouviram a Tua voz, não prestaram atenção, não ouviram as advertências. Os profetas foram, falaram, e eles não ouviram. E nós clamamos a Ti, Senhor, para que nós possamos ouvir, que nós tenhamos ouvidos e que nós possamos orar, interceder e ser usados por Ti para desviar as pessoas da ira vindoura. Como Pedro pregou no dia de Pentecostes: salvai-vos desta geração perversa. Nós queremos ver, Senhor, ó Deus, um grande avivamento, um grande mover do Teu Espírito, arrancando as pessoas das chamas do juízo divino para se voltarem para Ti, Senhor. E que nós possamos levar isso a sério. Isso é sério para nossas famílias, é sério para nossos parentes e amigos, é sério, ó Deus, porque isso vai acontecer. Tão certo como o Senhor vive, tão certo como o Senhor cumpriu tantas outras promessas, o Senhor vai cumprir também a promessa de purificar a terra de toda injustiça. O Senhor vai limpar Jerusalém como se limpa um prato, mas não para destruir. O Senhor quer limpar para tirar a iniquidade do nosso meio. Tira, Senhor, a iniquidade das nossas vidas, para que o Senhor não precise tirar as nossas vidas do Teu reino, Senhor. Ó Deus, nós convidamos o Senhor para tratar com a nossa vida, Senhor, individualmente e como igreja, Senhor. Trata conosco, purifica-nos do pecado, para que nós não sejamos também fazendo parte desse juízo, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor. Amém.